vítima e DNB retantiro e rebalcau Guariuai, halo rela tratamento e hospital nacional. Vítima Antoneto Sarmento nebe desconfia retantiro, russi pessoal inteligência e rebalcau Guariuai e a Loron San Lourdes Sintolo fulano tobrune, halo rela tratamento e hospital nacional. Diretor Clínico Hospital Nacional Guido Valadares, Marcelino Correia Hateten, vítima refere da Daune, Baixa Hela e a Sala Cirurgia, também retantiro e a parte que ela. Vítima é uma retantiro se balcão, né? E agora da Daune, Baixa Hela e a Hospital e a Cirurgia. E tu ir informação, né? E a cata, condição agora, né? Começa a diagnóstico, né? E tiro mesmo que nem retane, retan tiro e a Kellen. E depois, retante a tratamento outro e condição atual agora começa a diagradar e reencontrar o tratamento alfatinhado para bele alta. Dadão né, médico Sira Halon operação boa vítima refere, onde observa balamusa nha fatin e a vítima nha isin. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.